musical da Emília. Olha a marcha e o urso. E não é a borboleta, tá? Então vamos lá agora, né? Vou passar aqui para a professora Flor, né? Sim, senhora. Estou bem. Vamos lá começar, criançada? Bom dia. Meu nome é Florinilce, mais conhecida como Flor. Sou gestora do ensino secundário aqui do Serrano do Maranhão. E nós tivemos essa semana assim muito recheada de brasileiros. Um, dois, três e já. Nessa atividade, a gente trabalha o corpo, gesto, movimento, caminhando, principalmente a competição. Então, hoje foi o dia onde nós paramos para fazer o encerramento junto com todas as crianças, com todos os pais, todo mundo da Secretaria de Educação, rapidinho. E toda a equipe da Bastante. Uma menina, pode ser uma menina, então, rapidinho. Foi o momento onde nós paramos. Uma menina, não tiver menina, vai menina mesmo. Gestores daqui da escola de mão dada para resgatar esse momento das crianças. E já! Foram caminhando pela floresta. Depois de muito tempo, eles encontraram o espaço onde poderiam construir suas casas. Bora lá, meu povo! Olha que tá bonito! E agora, quem aí sabe subir? E aí, Josi? Que a gente consegue fazer no silêncio? A primeira infância, o mês de agosto, ele foi intitulado como o mês da primeira infância, o mês das crianças, né? Então, a nossa ação está voltada, né? Olha a marcha e o urso. E não é a borboleta, tá? Então, vamos lá agora, né? Vou passar aqui para a professora Flor, né? Sim, senhora. Estou bem. Vamos lá começar, criançada? Isso aqui é gostoso. Mas como eu estou feliz de ver vocês aqui na escola Cirmandinha. Oh, coisa gostosa! Então agora nós vamos ver a apresentação. Solucionam problemas reais. São várias formas de entrar. Escolha e inscreva-se. Seja sua melhor versão com a UMP. Tudo ok, professores? É Flor, é Flor. Hoje esse pato tá trocado. Eu não sei o que aconteceu que esse pato tão trocado. Resolveu mudar de cor. Sua tinta colorida e verde unificou.
fazer o vídeo e fazer a foto. Não, esse bom dia tá muito fraco. Bom dia! Muito bem, né? É com maior prazer que a Escola Sementinha recebe todos, tá? Todos os familiares, todas as crianças. Bem grande. E aí, Josi? Será que a gente consegue fazer no silêncio?